gente, voltei. Bom dia de novo, boa tarde para quem estiver vendo de tarde, boa noite para quem estiver vendo de noite e boa madrugada para quem estiver vendo de madrugada, porque hoje eu tô faladeira aqui. Tô aqui fazendo meus doces numa segunda-feira. Já enchi um pouco ali o pote já de doce, que eu já fiz, né? Para quem não viu os vídeos, você saindo desse vídeo, você vai lá ver os outros vídeos, combinado, gente? Muito prazer, meu nome é Sara, sou a dona desse canal. Te convido a se inscrever nesse canal, porque eu tô na fé do canal chegar aos 10 mil inscritos até o fim do ano. Estamos ainda em 30 de setembro, que eu tô gravando hoje, numa segunda-feira. Então, eu tenho fé, se você puder se inscrever nesse canal, você já se inscreve nele, porque o conteúdo aqui é de qualidade. Se você tá precisando, se você tá desempregado, se você tá querendo uma renda extra, se você tá querendo se divertir, aqui também tem vídeo de divertimento, aqui tem conversa, aqui tem café da manhã. Se você não tem amiga aí na sua casa, aqui você tem uma já. E é isso aí. E me segue lá no meu Instagram, tá, gente? Que é isso que tá passando aí embaixo pra vocês. Eu tô aqui na minha rotina de trabalho, tá, gente? Hoje eu tô fazendo os meus doces pra mim poder vender na rua amanhã. Pra quem não sabe, eu vendo na rua. E também aceito encomendas caso queiram encomendar de mim, tá bom? Tô aqui agora, vou enrolar o meu beijinho, tá? Já enrolei docinho de churros, já enrolei bicho de pé e já enrolei leitinho. Então esse vídeo aqui é o quarto vídeo, tá? Se você quiser ver o outro vídeo, se você tá precisando aí de uma palavrinha de ânimo, tá bom? Até pra sua vida mesmo, você vai lá pros outros vídeos pra vocês verem, tá, gente? É, homem ou mulher, aqui eu digo a todos, tá? Vou pegar o meu coco aqui, gente, que eu tô usando esse coco aqui agora, pra mim poder passar o meu beijinho no coco, tá? Eu acho que tá mais gostosinho, né? Gente, brigadeiro é uma coisa que você consegue ganhar um dinheirinho bom, se você não desistir, tá? Não desiste, não. Se você tá precisando de uma renda extra, se você tá em casa e queria fazer algo pra você, faça uma plaquinha, que eu já mostrei pra vocês até o vídeo da plaquinha do geladinho aí. É só mudar a imagem e colocar a plaquinha do, como fala? Plaquinha de brigadeiro, né, gente? Tá calor aqui onde eu moro, gente, o brigadeiro é de 30 gramas, tá? Esse beijinho também vai ser de 30 gramas. Aí eu vou fazendo e vou pesando aqui na balança. Quem não tem balança, como eu já falei, você vai fazendo o tamanho que você pagaria R$2, infelizmente, né? Ó, aqui já tem 30 gramas. Ó, 30 gramas é desse tamanho aqui, ó. Tá? Gente, ignorem os barulhos aí, porque onde eu tô fazendo a minha cozinha é na varanda, eu já falei pra vocês. Então, tem o barulho na rua, às vezes um sobrinho meu pode chorar. E vamos que vamos. Deixa o like aí no vídeo, gente, se vocês gostou, pelo amor de Deus, tá? Pra esses likes subir. Comente aqui abaixo o que você tá achando dessa maratona aí, desses vídeos aí. Dessas palavras aí pra te ajudar. Comenta aí pra mim o que vocês estão achando. Aqui, praticamente, eu tô vendo que tá saindo vídeo todos os dias, né? Então, eu vou me esforçar pra continuar a fazer os vídeos todos os dias. Pra vocês. Isso daqui é mais a minha rotina, fazendo os brigadeiros. Conversando com vocês. Tava lá no grupo, tem pessoa que foi... como fala, humilhada. Ah, eu vou falar sobre isso aí agora. Sobre as humilhação, né? De quem tá vendendo na rua. Porque lá no grupo o povo tá falando sobre isso. Gente, se você quiser fazer parte do grupo, assim, eu não mexo muito no grupo, tá? Mas as meninas conversam muito entre elas. Aí uma acaba ajudando a outra lá. Quando eu vejo, eu às vezes chamo uma, converso. Às vezes mando uma mensagem lá no grupo pra todo mundo. Mas eu não sou de ficar no grupo, tá? Não tenho tempo pra ficar no grupo. Tem a Rebeca pra cuidar, tem os doces pra fazer, tem minha mãe pra ajudar, as coisas aqui. Então, não dá não. Mas se você quiser participar, você me chama lá no Instagram que eu mando pra você o link. Teve gente que falou assim, você tá aqui no YouTube, então você deveria ter colocado o link aqui, sei lá, falou um negócio assim. Mas, gente, eu coloquei o link hackearam, colocaram coisas de pornografia, então esquece, eu não vou pôr link nenhum aqui. Aí, como eu falei, se eu ver que como fala, gente? O perfil não é fake, seja bem-vindo ao grupo que eu vou te pôr. Agora, se for fake, esquece. Esse é o meu sobrinho chorão, gente. Ele chora demais mesmo. Ele é pequenininho. Ó, vou fazer os doces aqui. Vou dar uma pausa aqui e já volto. Terminei de fazer os beijinhos, tá? Deu
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deu quase 12, mas o outro ficou com 27 gramas. Aí eu deixei pra Rebeca, tá? Falei pra vocês que o pequenininho eu deixo guardado. Rebeca? Essa daqui é minha sobrinha. Fala oi, Ninho. Fala oi. Ela tá procurando. Fala só assim, ó. Faz só assim. Oi. Fala. Não, não mexe aí, não. Fala oi. A bandeja tá ficando assim. Esses daqui que tá aberto, eu passo durex, tá? Na verdade, eu vou passar em todos. Esse daqui que tá aberto, não fecha de jeito nenhum. Vai ficar assim mesmo. Aí agora eu vou passar pro brigadeiro, tá bom? Gente, o brigadeiro é o que eu mais levo em quantidade maior, tá? Porque as pessoas compram muito. E eu vou estar usando esse granulado aqui, tá? Você sempre dá preferência pra granulado macio. O crocante, ele não fica tão bom, tá? Então, você compra sempre o macio. E eu tô usando dessa marca aqui, que é uma marca em conta e que é boa também. Olha só como ele é bem pretinho, tá? Gente, eu vou estar usando esse brigadeiro aqui que eu já falei pra vocês. Que eu deixei a receita no vídeo 1, tá? Na descrição do vídeo 1. Então, você corre lá no vídeo 1. Porque esse brigadeiro, eu já deixei ele pronto, tá? Olha o brilho que ele tem. E é um brigadeiro que ele dura até uma semana dentro da geladeira, tá? Mais de uma semana, na verdade. É depois que você enrola uma semana, tá? Aí você colocando dentro do blister e cuidando da refrigeração dele, tudo certinho. E vem, brigadeiro você vende rápido, mas ele dura, tá? Você pode mexer a massa e deixar ele prontinho dentro da geladeira. Comenta aqui abaixo a dúvida de você, tá bom? Como você chegou nesse vídeo aqui. Se você é novo, você já se inscreva nesse canal, tá bom? Pra gente chegar aos 10 mil, até o fim do ano que eu tô nessa fé aí, tá bom? E aqui tem vídeo todos os dias. Quando não tiver vídeo sobre vendas, é vídeo de motivação ou vídeo mostrando minhas receitas pra vocês, tá bom? Comente aqui embaixo também um vídeo que você quer ver aqui no canal. Vou começar a enrolar aqui. Quando já tiver praticamente todos enrolados, eu venho aqui e falo pra vocês quantos que rendeu e já finalizo o vídeo. Gente, esse brigadeiro aqui, eu usei 2 latas de leite condensado, tá? Tô usando o Itambé, que eu já falei pra vocês, tá bom? Ou Itambé, Piracanjuba ou leite moça. Não tô usando mais o Italac, gente, que deu uns problemas. E olhe bem quando vocês for comprar, pra não comprar leite condensado semidesnatado, tá bom? Voltei aqui pra finalizar o vídeo e falar com vocês. Me rendeu 26 brigadeiros desses daqui, ó, tá? Esses daqui eu tô levando assim porque eu consigo vender eles solto assim, ó, tá? Um ou outro não tem problema, porque as casinhas acabou, tá? Os blister acabou. E agora, os de doce de leite, os de churros eu coloquei doce de leite em cima, tá, ó? Aí ficou assim. E aí, quando você for levar pra vender, você pode levar tudo dentro de um potinho assim, ó. Por isso que eu digo que é mais fácil pra você poder levar, tá? Aí ficaram assim. Aí eu vou deixar na geladeira de hoje pra amanhã, fechado, tá? Com a tampinha dele aqui, ó. E aí, amanhã eu venho aqui e conto pra vocês como foram as vendas. Venho de manhã, gravo pra vocês um pouquinho também, pra vocês se motivarem. Que Deus abençoe a vida de vocês. Não desista, tá? Comenta aqui abaixo o que você achou do vídeo, se te ajudou de algum jeito, tá? Volta aqui e não esqueça que aqui vocês têm uma amiga, uma pessoa que vai te motivar e te ajudar, tá bom? Então é isso. Agora eu vou ficando aqui com a minha baguncinha limpando e dando seguimento aí no dia. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.